teste de elenco. Lembro do meu primeiro como se fosse ontem. Coragem. Mais ondas de protagonista. Aplique o creme para pentear, enrole, espere e solte. Ok, Cici, vamos lá? É igual ao meu primeiro papel. Vivi muitos papéis, mas meu principal aliado continua o mesmo. Reinvente seu estilo com Seda. O creme para pentear número 1.